Coelce, Natália, boa tarde. Por gentileza, com quem eu falo? Minha querida, não tem negócio de boa tarde, não. O seguinte é isso. Estou com as duas últimas faturas pagas e vem um homem que não tem o que fazer, que eu acho que ele tem o que fazer, não. E corta minha luz, eu tenho criança. Você é subordinada, anote o número. Não, a gente não quer número agora, queremos só o seu nome completo. Maria Isolda da Silva. O que já vem Isolda? Minha filha, você tá me levando a pagode mesmo, é? Isso é uma praga, a gente paga as coisas direito? Uma praga, né? Anote o número. O que já vem Isolda? Minha filha, você tá me levando a pagode mesmo, é? Isso é uma praga, a gente paga as coisas direito? Uma praga, né? Anote o número. O que já vem Isolda? Senhora, tenha calma. É, senhora... Calma é o cacete. Anote os números que tem aqui na minha fatura paga. Calma, senhora, calma. Minha filha, você ainda tá pedindo calma? Anote, eu não posso ficar sem energia, não. Porque eu tenho criança, certo? Inclusive, tem uma senhora aqui que é doente, calma, tá perdendo sua energia. A senhora... 3467. Queremos só o seu nome completo. Maria Isolda da Silva. O que já vem Isolda? Minha filha, você tá me levando a pagode mesmo, é? Isso é uma praga, a gente paga as coisas direito? Uma praga, né? Anote o número. O que já vem Isolda? Minha filha, você tá me levando a pagode mesmo, é? Isso é uma praga, a gente paga as coisas direito? Uma praga, né? Anote o número. O que já vem Isolda? Não, não estou anotando, mas se você tiver um pouquinho de calma, estará anotando. Minha filha! Tenha calma para me fazer sua nova religação, senhora. Fale direito comigo, porque eu não tenho nada a ver com seu corte. O que já vem Isolda? Minha filha, você tá me levando a pagode mesmo, é? Isso é uma porra, a gente paga as coisas direito? Uma praga, né? Anote o número. O que já vem Isolda? Minha filha, você tá me levando a pagode mesmo, é? Isso é uma porra, a gente paga as coisas direito? Uma praga, né? Anote o número. O que já vem Isolda?